senhores, sejam bem-vindos à Asunción. 17:14 hora local. Por gentileza, permaneçam sentados com seus cintos de segurança revelados. Amigos, avisados assim, você abarque da nave, esteja completamente estacionada. Passageiros em trânsito para Curitiba, São Paulo, Guarulhos, devem permanecer a bordo em seus assentos de origem. Aqueles que destinam esta cidade devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção em terra.